Fala galera, seguimos aqui, quinto dia da maior BGS de todos os tempos. E você que não veio pode chorar, mas chora muito. Chora com força, porque perdeu um evento incrível e perdeu a oportunidade de encontrar essa mulher. Brasil, o que essa menina tá causando? Não tá escrito. E que fila você juntou aqui pra tirar foto com você, amigo, mulher? Eu fico feliz. Fico feliz que a galera veio tirar foto comigo. Imagina se ninguém, tipo, olhado pra mim, eu ia chorar. Ia ser sacanagem, mas eles vieram, fizeram fila, entendeu? Todo mundo lá interagindo, fiquei feliz. Galera que ainda não conhece o trabalho dessa mulher, vocês estão perdendo tempo. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, hein? Que honra! Finalmente está próximo de Júlia Molina. Seja bem-vindo ao nosso canal e muito obrigado por essa honra, lindona. Obrigada, gente. Estou feliz de estar aqui, tá? No canal. É isso, se inscreva no canal, inclusive, deixa like, essas coisas todas que é importante ajudar a gente. Com toda certeza. Júlia, o que significa para você estar participando aqui dessa BGS que todo mundo já classificou como a maior de todos os tempos? Ah, eu acho incrível, amigo, tinha muito tempo, ainda mais que eu acho que essa foi muito esperada pelo fato de ter tido a pandemia, e nós ficou vários anos, foi dois anos sem? Dois anos sem, aí veio essa plau, todo mundo, né, aqui presente, eu acho que tá sendo uma experiência muito incrível também, eu acho que depois de pandemia e tal, essa coisa toda, então acho incrível, de verdade, tô feliz de estar aqui. Que maravilha, você já conseguiu dar um rolê pela feira ou você já chegou e veio direto pra cá? Amigo, eu cheguei do aeroporto e vim direto pro talk show aqui. E aí agora que eu vou tentar dar uma andada pra ver os negócios ali, tô querendo ir no TikTok e lá no YouTube. Vamos ver se eu vou conseguir. Ainda bem que você falou a palavra certa, você vai tentar, né? Eu vou tentar, não significa que eu vou conseguir. Porque o que eu sei que a galera vai ficar te parando nesses corredores, é não tá escrito, né? É difícil, mas aí a gente dá uma parada, vai, tira umas fotos e continua andando. Mas tá muito cheio também, né? Então, eu acho que tá sendo uma das BGS mais cheias que eu já fui, inclusive. Olha, que top, que maravilhoso isso. E você acabou de participar desse podcast do Groselha, sim, junto com o Gordox e com o Muca, que foi só risada, né? Meu Deus. Eu tava ouvindo aquilo ali só por Deus, essa conversa de vocês, hein? É porque a intimidade ali com o Muca é muito grande, né? E quando envolve intimidade, o negócio fica difícil, ruim. Então dá ruim. Daqui pra frente é só pra trás e foi assim. A intimidade é uma bosta. Eu falo pra todo mundo, mano, dá qualquer coisa pro ser humano, só mas não dá intimidade. É isso. Porque se der intimidade, vai dar ruim. Vai dar ruim. E aí o negócio vai desandar de vez. É isso. E, Julie, pra gente finalizar essa entrevista top, o que a galera de casa pode esperar de você esse ano? Nada. Sincerona! Não esperem nada de mim, entendeu? Olha, eu quero férias. Para de ficar esperando coisas de mim, vocês não vão ter nada demais. É isso. Tô brincando, gente. Esperem, assim, coisas legais, né? É isso que a gente responde. Coisas legais, coisas boas. Espero atender a expectativa de vocês que me acompanham. Vocês, obrigada. Você que tá curioso pra saber porque ela tá escondendo o jogo, você sabe o que você tem que fazer, né? É continuar seguindo essa mulher nas redes sociais e ponto. É isso. Que aqui a gente vai ficar dando spoiler pra vocês não, entendeu? É isso, vai. Faz essa pergunta estratégica que é pra galera falar, o que você acaba de falar? E o pessoal assiste a entrevista, ah, entendeu? Exatamente. Só assiste, é tudo estratégia de marketing. Júlia, eu quero te agradecer por essa entrevista incrível. Te parabenizar por todo o sucesso, pela história. Você é uma menina incrível, tava muito ansioso pra conseguir falar com você, tanto que eu fiquei ali, ó, esperando, até mostrei mensagem, passou assessoria ali, eu quero entrevistar a Julie e tal, fui, voltei, graças a Deus, deu certo, é isso. Né? E minha linda, o que você e sua equipe precisar, as portas do nosso canal estão sempre abertas, pode contar com a gente, beijo, viu? Beijo, amiga, é isso, obrigada, viu, gente, todo mundo que assistiu, beijo dando vocês, obrigada, prazer. Obrigado você, e daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas, galera, valeu!